Pessoal, boa madrugada. Nesse dia 24 de julho, encerrando nessa madrugada a atividade, porque temos muito filhote no canil, recém-nascidos. Olhem minhas redes sociais, inscreva aí no meu canal, me ajuda. Nos abençoa com a contribuição de ração, gente. A ração tá muito cara, os pets estão cada vez mais abandonados pelas ruas. Aqui no abrigo são quase 40 que mora dentro da minha casa. Me ajuda, por favor.